Tô aqui no CSGO Magic agora, vou fazer um upgrade, quero pegar mais dinheiro aqui. Eu tô com 250 dólares, vamos tentar chegar nos 400, tá? Tenho essas skins aqui. Tá dando bastante azul, agora deu 11.14, agora deu 4.11, bem provável que crashe baixo. Para quem não conhece o sistema de crash, você coloca suas skins. Você pode tanto selecionar a skin que você quer que saia, por exemplo, se eu colocar uma Huntsman, eu seleciono, por exemplo, uma Alp Onitaiji Factory New. Ele vai mostrar o valor que você vai precisar sair para dar essa Alp. E ele sai automaticamente. Então, quando der 1.06, ele vai sair, tá bom? Como está dando bastante azul, vamos jogar mais safe aqui na próxima. Vamos jogar mais baixo. Vamos selecionar aqui a Masterpiece, 27 dólares. E vamos sair aqui no, por exemplo, no 1.10. Tá bom, galera? Vamos lá. Não, se bem que agora, olha só. Deu 11.14, 4.11 e agora tá crashando depois do 14. Gente, muita chance de cair no vermelho agora. E bem baixo. Vamos ver. Muita chance de cair no 1.00, galera. Todo mundo já saiu aqui. 77.51. Caramba, galera. Muita chance agora de crashar abaixo 1.00. Vamos esperar. Olha lá, 1.02. Mais uma que vai cair baixo, eu acho. 1.00, 1.02. Vamos esperar e depois a gente joga um pouco mais alto. Nossa, 1.7 já. Cinquenta e seis. Agora é a hora. Vamos pegar uma skin aqui de 205 dólares. Essa Shadow Doppler aqui, galera. Vamos pegar essa Shadow Doppler. Vai ter que sair no 1.58. Tô achando que vai cair baixo de novo agora, hein, galera? Não vou nessa. Vou esperar e vou no próximo. Vambora, 1.58, galera. Vamos sair no 1.58. Pegar essa Shadow Dagger. Vai, sobe, 1.58, bora. Aê, Shadow Dagger Doppler Factory New. Já estamos com 325 dólares, galera. Agora, vamos dar o all-in aqui. Vamos esperar mais uma, porque essa aqui está dando 3, está dando bastante alto. Vamos ver quanto que a gente precisa para sair no 400 dólares, galera. Ó, essa Moto Gloves Boom Minimal Wear aqui, ó. Não, vamos pegar essa Karambit Doppler aqui, ó. Precisa sair no 1,26, galera. 1,26. A gente espera mais essa. Tá com cara que vai crashar. E aí a gente sai no 1,26. Bora agora, 1.26, galera. Vamos. Vai, pra gente sair com a nossa Karambit e pegar os nossos 400 dólares. Aê, galera. Karambit Doppler Factory New.
É isso aí, galera. Eu tava com 250 dólares, saí no 410. Vocês viram que eu joguei bem safe, porque tem chance de perder. Se crashar antes de você sair, você perde todas as suas skins. É um site fácil de ganhar se você souber jogar certinho, vendo aqui os trens, né, que eles falam. Quando dá dando muito vermelho, você tem que tomar cuidado. A hora que tá dando muito azul, você pode jogar um pouco menos safe. E assim você pode ganhar dinheiro. O link do CSGO Magic está aí na descrição. Entrem e façam o upgrade das suas armas. Tá bom, galera? Não, areia. Entrou. Ainda, guys. Tive uma mirada em mim. Mais um pra cá. Mais dois. Os dois bomb. Os dois bomb. Areia e padrão. Tá. Plantando padrão e Nilba. Esperar esses smokes acabar. Plantando padrão e Nilba, guys. As smokes, eles Fogo não podem passou sair. Ninguém, César. Acabando. Beleza. Cuidado, areia, tá? Vamos comer. Plantando padrão e Abre, Nilba. aberto Era pro bando. isso, galera. Peguei areia, deve estar É bom. Nilba. Nilba, Nilba, se pá. Eu acho que é o Nilba. É Nilba, é Nilba. Sentado. Tamo junto. Nilba, Tá Nilba. aqui. Abre junto. Linda, galera! É isso, mano, é isso. Lindo pistol GW Eu achei que e você ia Rix deixar as meio. Cuidado AK, guys. Não tô passando. Bangaram. Meio. Tá. Passando ele, passando ele. Liga, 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 liga. Mais um, mais um. Tira a cara, mano. Liga, liga. Boa. Pode usar. Não passou pro sanduíche ainda. Mais nada. C4B, C4B. Moscou, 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 o último. Mano, você viu isso, Guto? Tava na Vi, tela. Logo. Fiz uma smoke caverna. Eu entrei liga, eu entrei liga. É isso aí, vocês dois. Linda, linda, galera. Boa. Vamos que é nosso, velho. Não, frente da base CT, outro bangou da caverna. Tem kit em algum lugar? Tem na base CT. Um com o meu CT. Bom, então. Os parentes estão querendo passar pro L, aqui viu? Na esquerda. Chamando atenção. Fizeram uma smoke janela. Bangala, tem um cara, liga. Beleza, Tirei beleza. Tirei a cara, tirei a cara. É seu. Boa, César. Caverna. Linda, linda GW. É isso. Tudo strafe, beleza? Só precisa ir. Um L e um meio embaixo. Um L e um rampa meio. Peguei liga, peguei L, liga. Pode ter caído janela. Pode ter caído janela. Eu vou rodar pra olhar a janela. Eu vou areia, eu vou areia. Tô na boca do L. Eu olho janela. Pode ter passado base CT, tá? Vou dar o clear, vou dar o clear. É isso, mano, que noção. Linda, galera. Linda, linda, gente. Tem um cara de Tech 9. Dois. Botou. Base TR, o último de MP9. Base TR, ele tava de Tech 9. Isso. Linda, G. Não, não. Por enquanto, não. Não, base TR, você morreu de onde, Guto? Eu morri aí na esquina, ele tava indo base TR. Ele tá na base TR. Isso. Linda, galera. É isso. Ajuda, alguém ajuda, pelo amor de Deus. Eu tô. Deu pé janela. Caíram. Mais um meio, rampa meio. Alp janela. L. Parece que foi Moscou. Ele é o mito. Tô mirando Moscou da A. Querer pegar tô mirando ele. Moscou é meu, Moscou ele é meu. Ele vai entrar dentro da janela. Moscou é meu, relaxa. Onde é que você tá, ativa? Eu tô dentro da janela, mirando passar da L e cair tá, no Moscou. Tá. Tapete é tá, meu. Se ele sair do Moscou é meu. Liga você é meu. Tá Moscou? Liga é teu, Rix. Aham. Moscou. Moscou. Quebrou. Miado. Caiu meio, ele tá de Alp, hein? Tá. Tirei a cara. Sim. Isso, joga safe, qualquer coisa deixa ele guardar. É, nós precisamos de grana, galera, é isso aí. É minha. Joga safe. NA flash. Pode passar liga, não, né? Pode, eu tô sem cara, só tô mirando se sobe o cabecinho. Ele tá miado, velho. Ele vai tentar guardar. Já vamos começar a caçar, velho. Eu tô indo caçar, sim. Eu nem sei se é a boa caçar, galera. Acho que é a boa dar essa alta pra ele. Sabe onde ele tá, tá? Sim, não faz ideia. Tipo assim, ele não vai ganhar nada de grana. Ele ia ganhar 2.900 e vai guardar uma Alp. Então. Não, 2.400, né? Mas, mano, deixa ele. Deixa com ele guardar. Calma, tá de boa, velho. Relaxa. Linda, galera, é isso, mano. Boa, muito bom, G. Ele vai jogar costa. Alp, Alp, janela, janela, jungle. Cuidado do jungle, mano. Alp lá em cima. Não vi jungle, nada. Ele é meu. Mercado. Tô mirando mercado.
Mercado e Alp B. Eu tô costas dele, eu tô costas dele, calma. Mercado. Linda galera, vamos! Pega Alp, pega. Mata meu então, mata meu. Peguei um meio, só um. Dois. Boa. Linda Hicks. Nossa. BBB. Vamos comer. Decoy. Não comeu. Tá em cima ainda? Tá, boa, tá aqui. Fica vivo. Barulho rato, se pá. Voltando. Boa. Puta, vai ter mais. Que susto, mano. Esse GW. BB, eu acho. Ele pode pegar C4. Voltou. Tá, eu fico meio. Se pá esquina. Eu vi também. Aqui, tá aqui. É, tá aqui. Se quiser flash, eu bango. Dá um pique. Aqui, também. Comendo. Vamos, galera! Vamos, porra! Eu vou pro tá. Boltz. Tá bom. Caverna! Tá. Caverna e liga. Tetris e liga. Vai jogar base pra você. Boa, Tiba! Linda, 2x1. Tava aqui perto. Esse tá, tá vendo? Esse cara tomou 50 no mínimo. Comeu aqui. Tá. Mangou aqui, quer dizer, tô indo contigo. Boa, jogaram muito. Nice. Dei minha. Peguei um padrão. Levantando. Cabecinha e um cara bomb. Matei esse bicho. Bomb, fogo. Pegou coach. Fogo de coach. Foi padrão. Padrão. Tem outro, tem informação do atrás outro? Da padrão. Tem boa. Pegou fogo. Vai em bomb. Vai comer base CT. Comeu base CT, pegou a WP. Tá abrindo, tá atrás do bolt. Atrás do bolt, certeza. Defusa. O clique. César, só o César tem que tá com defusa. Atrás. Vai dar a volta. Mano, eu não achei a C4. Fala, se tem. Vou jogar aqui tá. No banco. Fiz uma smoke caverna. Seu smoke nada assim, meio. Né? Um rato, cuidado, liga. Tá, eu miro liga. Peguei liga. Morreu. Caverna agora. Tetris, eu acho. Passou. Sanduíche de Alp, meia life, miadas. Eu vou dar o pique nesse cara. Dá que tá miado, né? Vem! Ó a flash que o Papi faz. Pega a Alp aí. Eu tô rato, vou esperar tipo, vou fazer a eu tô avançado. Pegando info meio aqui pra nós. Tá bom. Smokada A, pelo que eu vi, não, fizeram um smoke não? Caverna. Tá bom. Peguei um B. Linda Tiba. Tô avançando rato. Tem B, vários B. Sim, tá. Sim. Tem um cara TV agora que tá indo B. Tá bom. Fecha. Um TV. Tá. Peguei um. Linda. Mais um TV. C4. 2B. Mais um perto. Eu tô indo costas, galera. Tô chegando no mercado. Olha a caída pra mim. Não? Caiu, parece. Eu tô costas, tapete B, galera. Que tá comeu já. Comeu modi. Direitinho, modi. Não, tá, fui pro plantou, bomber, plantou. Eu vou pegar esses caras, calma. Modi nada. Van. Linda, morto, bro. Galera. É isso, mano. Deixa com o pai. Perto do L, manda me? Não tem como, Rix, eu tô de pé com pé. Vou pegar uma torta, Ricão. Banguei. Não comi. Tá. Tem embaixo de mim. Matei. Linda, guys. Mais um. Boa, galera. Vem na pé com o peco, mano. Vem na pé com o peco. É isso. Liga. Morreu, liga. Forest ainda. Tô comendo ele. Tô junto, G. Nossa, vazou. Sombra aparece. Tomou mel, ele vai plantar. Vazou. Mercado. Tomou mel, ele. Mercado aí. Guto, mira a porta. Miro. Dois mercados. Porta é minha, galera. Janela? Janela é minha. Tá, porta é minha. Três mercados. Linda. Só tira a cara. Linda, galera! Porra, é isso, mano. Espanco. Tomara o T, calma. Tá. Tira a cara dele que eu peguei mato. Areia. Boa, G. A C4, tô pegando a C4 ainda. L nada, galera.
Eu tô dentro da janela. Cara, calma. Pegou o bolso? Não, bolso. Nossa, o Xana aqui. Isso, Xana isso, é isso aí, é isso aí, Cezinha. Caverna, caverna. Vai pegar a K. Não pegou, boa. Pegou. Pegou a K caverna. Vem B, vem B, vem B, vem, vem B. Tá teto. Passa L, passa L. Eu vou comer ele. Eu tô junto, espera, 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 gente. Boa, garoto. Pode pegar a K. Eu vou marcar B. Tô no meio aí. Boa, Cezinha. Vem aqui em cima. Vamos ver a janela. Óbvio, passei L. Tem um no bomb da B ainda. Voltou a janela. Tá, só pegar essa bomba. Tá, esse lá, último tá B. Mais um jungle. Não, onde é onde? Jungle de AK agora. Jungle de AK. Eu jogo, Rico. Tá bom, eu tô parado vendo. Eu vou pegar ele, vou pegar ele. Peguei. Dá uns tiros na base no CT, Rix. Linda, pô.